Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Voltando com mais um vídeo para vocês que me assistem, que me seguem, certo? Dessa vez, esse vídeo é mais um vídeo de mimos e dessa vez é de uma pessoa muito, muito especial que eu tenho ela aqui no meu coração, que é a Morena Flow Makeup. Com certeza muita gente conhece ela, muita gente segue ela. Ela se chama Mariana, certo? Um beijo, Mariana. É um amor de pessoa, é uma pessoa maravilhosa. Nós duas se bate muito, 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 muito. Ela me mandou uns mimos e quem tiver interessado, ou seja, quem quiser ver os mimos dela que ela me deu, é só continuar assistindo. Vem comigo. Bom, meninas. A Mariana é uma menina muito, muito doce. Vou começar falando sobre ela. É uma menina muito doce, é uma menina muito amável, é uma menina simples, mas com coração imenso. É uma menina que eu conheci através aqui do seu YouTube, certo? Se você está me assistindo aqui no YouTube, eu conheci ela desde o início dos vídeos dela. E comecei sempre a seguir, não só ela, mas outras meninas aqui no canal. Bom, o que eu tenho pra falar é que ela é uma pessoa realmente humilde, simples e de um coração imenso. Eu conheci ela, tive esse prazer de conhecer ela quando ela foi fazer um workshop que é um curso de automaquiagem em Fortaleza, porque eu sou de Fortaleza. Sou cearense. E ela foi fazer uma pequena viagem e aproveitou e fez esse curso, esse workshop de maquiagem pra nós lá, pras leitoras delas, pras meninas que seguem ela. Bom, conheci ela e ela é uma pessoa realmente simples. Quem realmente viu, quem conhece a Mariana, sabe como ela é um amor de pessoa. A gente não teve muito contato assim, a gente não falou muito nesse dia, mas eu sei que eu alegrei o curso dela lá, né? Com a minha alegria, com a minha extrovertida. Com a minha alegria e com a minha simpatia, né? Bom, meninas, e depois disso a gente começou a se comunicar e a gente se fala até por telefone. Eu ligo muito pra ela, a gente se fala e tudo. E nisso, numa pequena coisa, virou grande, né? Então, meninas, nós hoje em dia nós somos amigas. Eu considero ela uma amiga minha. Mesmo que a gente não se vê, mesmo que a gente não tem um contato perto, a gente sempre se fala, está sempre presente uma com a outra. Eu quero dedicar esse vídeo a você, Mariana, mostrar pequenas coisas que você me deu, mas que pra mim é muito. Só ter a sua amizade, só ter a sua simplicidade, só ter a sua sinceridade, pra mim já é tudo. Isso aqui não é nada diferente da amizade que nós duas temos. Quero mostrar pra vocês esse kit de pincéis que ela me deu. Muito fofo, ela usa muito esse kit de pincel. É esse aqui, ela usa muito no kit de pincel dela. Eu não abri, eu vou abrir agora com vocês, porque eu estava querendo fazer esse vídeo para dedicar a ela e mostrar os mimos que ela me deu. Ela me deu esse kit que vem com três, né? Esse com linguinha de gato, né? Para passar a base. E esse para passar o corretivo. Ela usa muito, ela usa sempre nos vídeos dela de maquiagem, certo? Eu amei. É de boa qualidade, com certeza. Se não fosse, eu dizia pra ela e dizia com certeza pra vocês. É ótimo, é igual os meus pincéis, é igual o pincel desse pincel, tá sujinho, viu, meninas? É do kit rosa, o pelo dele. E eu acho que ele aqui tem mais cerdas do que esse. Vocês podem ver aqui, ó. E é de blanche, meninas. E do outro lado, esse aqui é de blanche e esse aqui você pode fazer tanto o contorno como passar o iluminador, né? É muito bom mesmo. Esse aqui você pode passar o pozinho, como ela sempre faz, que ela passa aqui o pó, né? Nas áreas aqui debaixo dos olhos. E esse aqui você pode fazer o contorno do nariz, certo? Ou até mesmo querer esfumar um pouquinho, né? E até
passar um pouquinho de iluminador. Aqui. São esses três kits de pincéis que veio aqui nessa bolsinha. Certo? São três kits de pincéis que eu indico muito, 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 muito pra quem quiser usar. Pra quem quiser comprar ou tem dificuldade de saber quais pincéis que você precisa ter. Isso aqui já é um pincel, já é um kit de pincel já básico, né? Para iniciantes. Logicamente que eu estou falando para o rosto. Não estou dizendo para os olhos, né? Esse aqui já é o quê? Esse aqui é linguinha de gato, que é para base, corretivo, blush, contorno, ou iluminador, ou blush ou contorno, certo? Esse aqui... Pra fazer o contorno daqui, ou esfumar um pouquinho os olhos, certo? Esse aqui pra botar o pozinho aqui. Faltou só do pó, mas esse aqui é essencial, né? O pozinho, quando você compra, vem sempre aquela esponjinha, né? Dentro aí você já passa. Então, esse kit aqui é perfeito pra iniciantes. Para o kit de rosto, né? Ela me mandou também. Ela me deu também esse kit de... Esse lápis aqui. Que ele é iluminador e pode ser até usado para sobrancelha, né? Mas aqui ele fala que é um corretor, né? Só que eu com certeza eu vou usar ele como iluminador aqui. E esse aqui para pintar a sobrancelha. Esse aqui é 2 em 1, né? 2 em 1. Ela me deu também esse batom lindo que veio na caixinha, certo, meninas? Mas lindo, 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 lindo. Vou mostrar a cor. Mari, você adivinhou. Eu acho que você sabe mesmo o meu gosto, porque eu amei. Olha aqui, meninas. Olha que coincidência. Lindo, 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 lindo. Muito lindo. Tô doida pra usar, ainda não usei. Não usei. Porque eu queria fazer esse vídeo especial para minha amiga Mari. Certo? Ela me mandou também uma caixinha que vem com delineador, certo? Tá aqui a caixinha. Que dentro, eu acho que veio esse pincelzinho aqui. Eu não sei, não tô... pode ser que eu erre, mas... Esse delineador aqui que ela usa também. Bem pretão, ele é bem pretão, gente. Gente, eu não vou abrir porque eu tenho medo de secar, que já tem um aberto. Me mandou esse kit de... cílios postiços. Ainda tem um coração. Ha! Esse kit aqui de cílios postiços. Ó, meninas, bem naturais. Quer dizer, não é tanto natural, mas é bem... Dá pra usar à noite pra uma balada, pra um sair pra jantar com My Love e tudo, né? Bem lindo, bem... São quantos cílios? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 6, 18. São 20 cílios? Oxente, né? 2, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 pares de cílios, né? 20 cílios eu contei assim, meninas. Mas são 10 pares de cílios postiços. E ela me deu uma paleta. Gente, ela me deu uma paleta que... Que pena que quebrou, veio uma sombra quebrada por causa do devido do, né, do envio e tudo. Eu limpei ela, mas a paleta de AP, 28 cores, né, neutras, me quebrou essa daqui, meninas. Mas as outras vieram tudo intacta, tudo perfeita, só que quebrou essa daqui. Ela me deu essa paleta também. Então, meninas, foram essas. Foram esses mimos que ela me deu, a Mariana. Muitíssimo obrigado, minha flor, minha linda. Você sabe realmente que eu gosto muito de você. Você sabe que eu tenho um carinho enorme por você. Você sabe disso. Bom, meninas, quero falar também pra vocês. Se vocês ficarem interessados, se vocês gostaram desses produtinhos que ela me deu, a Morena Flor Makeup, ela tem uma loja que se chama Cristal, Bolsa Cristal, não. Sacola de cristal. Ha! Pois é, ela,
ela tem uma loja virtual, né? Ou seja, online, se vocês quiserem, estiverem interessados em comprar todos esses produtos, ela tem todos esses produtos na lojinha dela, Sacola de Cristal. Vou deixar o link da loja dela aqui embaixo no box de informações. Espero vocês vão lá, visitem, os preços são ótimos e com certeza ela vai lhe tratar super bem, certo? Um beijão, Mari, pra você. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!